Avisa pro pai. Sejam bem-vindos aqui à sede do Maracatu Raiz do Sertão. Hoje estamos na atividade aqui com o Maracatu. Pode ficar à vontade, vamos lá, vamos conhecer a nossa sede. Valdervan Alves Freitas Baltazar, conhecido como Val do Maracatu. Sou natural de Arco Verde, Pernambuco. Tenho 29 anos. Da minha trajetória na cultura popular é falar da minha vida toda, falar do meu axé, da minha força, do que foi conquistado até hoje. 11 anos de idade já entrei no Boi Maluvido, foi daí onde começou tudo. E conheci George, conheci o Wilton. Comecei a sair, o Wilton foi embora, tomei de conta do Boi Maluvido, fiquei uma temporada como mestre boi do Boi Maluvido. E daí entrei para o Maracatu no projeto social do município de Arco Verde. Comecei a desenrolar, viagens, fui a Recife, conheci o Maracatu, isso tudo com Douglas. E depois que passou uma temporada, saí do Maracatu, fui trabalhar, depois voltei novamente. E daí eu saí novamente do Maracatu e o Maracatu continuando. Fui tomar de conta de um boi que se chama Boi Arco Verde, que é de uma pessoa muito especial que é de Arco Verde, que trabalha há muito tempo com teatro, com artes visuais em Arco Verde, que é Alan Schmidt. Voltei para o Maracatu. O Maracatu sempre estava na minha veia, eu nunca deixei de tocar Maracatu e voltei para o Maracatu. E daí do Maracatu, Douglas foi embora de Arco Verde para Recife e também para outros estados. E daí o Maracatu ficou parado. E daí tive a ideia de montar um Maracatu. E daí teve a ajuda de vários parceiros da cidade que faz música, que faz cultura, principalmente do Boi Arco Verde, que daí começou a emprestar as alfaias e tal, e a gente começou a montar um Maracatu. Eu comecei a montar um Maracatu com o mesmo pessoal que estava no tempo de Douglas, que daí a gente começou a seguir em frente. Entrei em contato com a nação Porto Rico, que foi que deu a força todinha, e começando a trabalhar trabalhos sociais na casa da minha mãe, com tudo apertadinho, a gente fazendo trabalho social. Daí eu casei, me mudei, também fui fazer em casa, e daí a gente montou o Maracatu Raiz do Sertão. Quando eu fui sendo conhecido na cidade, não, Valdervan do Maracatu, é Valdervan do Maracatu. E daí foi onde eu encontrei a religião de matriz africana. E aí onde Maracatu sem a religião de matriz africana não é Maracatu nação, é simplesmente um grupo cultural. Então daí onde enganjei o Maracatu, que é filho de Oxum, na raiz de matriz africana, que a gente são filho do Ilê, Axé Oxóssi Gangobira, lá da cidade do Recife, no bairro do Pina, lá na comunidade do Bode. Então daí onde a gente encaixou, ficamos filial do Maracatu Nação Porto Rico, um dos Maracatu mais conhecidos do Brasil e do mundo.
com o mestre Chacon. E aqui em Arco Verde, o maracatu, que era o primeiro com douglas, maracatu de baque virado, maracatu de tradição, com corte, que fala da religião, é o único. A gente é o único aqui do sertão pernambucano. E em Floresta a gente tem um irmão que tem em Floresta, que também é filial com Porto Rico. O maracatu da gente, como se diz, é aquele maracatu de tradição, de matriz africana, que fala da religião, que fala do terreiro, que fala dos orixás, que todo canto é para os orixás, da vivência do dia. Então aí a gente começou a sofrer preconceito. Não só eu, mas também todas as crianças que faz parte do maracatu. Tá bom, agora eu sei o que eu vou fazer. Aí tive a ideia de montar um espetáculo. Nas ondas do Montei um espetáculo de música e dança. Na verdade, montei um grupo, uma CIA, né? Que é o Obá Aie, que significa Obá, rei, e Aie, terra, rei da terra. Obá Aie, Grupo Cultural de Matrizes Africana. Montou o espetáculo, que é Rainha das Águas, Mãe do Mar. Que a gente montou o espetáculo que retrata de Iemanjá. E daí eu fui trabalhar, fui para dentro do terreiro, fui perguntar aos babalorixás da cidade, fui para fora, para Recife, pesquisar. E daí a gente montou o espetáculo Obá Aie, através do preconceito que o pessoal sofria. E eu não me sentia bem em não mostrar os orixás de outra forma. Mostrava já no maracatu, mas em música, não mostrar ele fisicamente, vamos dizer assim, fisicamente no espetáculo. E daí eu montei o Obá Aie com todos os orixás. E daí, quando terminava o espetáculo, eu ia explicar o que era que estava acontecendo. Isso foi o ritual foi isso e tal. E aí a gente no espetáculo mostra os orixás, mostra o ritual, mostra a dança, mostra o toque. É isso, é mostrar a essência do candomblé em cima de um palco e tirar todo esse preconceito. Eu olhando um coco infantil na cidade, procurei, tinha um que era na malhada que fazia parte da instituição, estava parado, né? Como se diz, acabou o grupo. Gente, não tem um grupo, na cidade do samba de coco, não tem um grupo infantil de coco. E daí? Eu com um monte de criança no maracatu, já tinha uma Obá Aie, a gente viajando um dia para a floresta, já era, a faixa que eu faço geralmente é em setembro e outubro. Deus, vamos montar um grupo de coco. Eu juntei a criançada e bora. Tinha tudo pronto. Família Calixto, as crianças, que vem da raiz de Calixto, todo mundo já sabia tocar tudo, já sabia dançar, já sabia tudo. Só fez encaixar. E daí a gente montou o grupo Eremi. Teve essa ideia de montar o Eremi dentro de um mês para tocar no festival Cosme e Damião. E daí o menino já desenrolado. E aí, antes disso, Mestre Assis, que é o Patrimônio Vivo, já pedia muito para montar um grupo Eremi. E eu nunca tinha tempo, porque eu tinha os dois grupos, trabalhava. E daí eu montei o Eremi, junto com a criançada do Raízes, né? E daí fui trazendo os meninos melhores, como se diz, os mais desenrolados do maracatu. E hoje os meninos já gravaram CD junto com o Mestre Assis, já rodou em quase todos os sets de Pernambuco. E o Coco Eremi hoje é o xodó, como se diz assim, é o xodó da associação. Que eu considerava o mestre, meu mestre, mestre Chacon, mestre Assis Calixto, que é onde eu aprendo as coisas. Mas o que eu repasso é um reconhecimento que eu aprendi com eles. Então, geração para geração, vou repassar e daí
onde vem o título de mestre, né? Eu estou passando o meu conhecimento, eu estou conhecendo, estou passando o meu conhecimento a essas pessoas que nem eu aprendi com Douglas, que também foi meu mestre, em fazer instrumentos. Mas é muito importante você ser reconhecido também pelo governo do estado, ser reconhecido não só pelo governo, mas em si, pela comunidade, pelos amigos, o pessoal que faz cultura ao redor, ser reconhecido como mestre. É muito importante que você fique mais à vontade em trabalhar mais, aquela leveza, e também não chegar, também não levantar a cabeça e dizer, não, já fiz tudo, vou parar, já sou reconhecido como mestre. Não, então você não é mestre, você tem que seguir a vida toda fazendo isso até os orixás levar e Deus. É mulher, deu